Meu nome é Mario Yamazaki, eu tenho 53 anos, sou empresário, árbitro de MMA. Eu arbitrei uma luta do Eric Silva, que era a sensação do momento, e acabei desclassificando ele dentro no Brasil, a torcida inteira me vaiando, o Brasil inteiro me criticando, e eu tinha que arbitrar ainda a luta final, que era de José Aldo. Então aquilo me deu, foi a pior sensação que eu tive, foi aquela luta, porque eu não errei, mas todo mundo achou, né, que eu tinha errado e acabaram me criticando, então aquilo foi muito difícil, até para eu entrar na luta seguinte, mas aí eu, né, me concentrando e falando, não, eu tenho que ir, porque se eu não fosse, ia acabar minha carreira, né? Então eu tinha que enfrentar os meus medos. Então, quando você luta, você enfrenta os seus medos, os seus demônios, né? Você acaba superando isso, sendo é muito bom para você, gratificante depois. Eu sei o que eu estou fazendo. Se o cara está cometendo um erro, ele pode ter 300 quilos, 2,10 metros de altura, eu vou pular em cima dele, vou parar, vou separar, e ele vai ter que aceitar. E as regras ajudam nisso, né? Porque se ele fizer alguma coisa comigo, ele é desclassificado. Eu me senti vulnerável porque até a única vez que eu dei uma entrevista dentro do octógono no UFC, logo após a luta, né? Então o Joe Rogan veio para mim e foi uma sessão de acontecimentos que ocasionou isso, porque eu não ia desclassificá-lo ainda, mas aí quando o Bruce Buffer veio falar para mim, né, qual o resultado, porque o Eric já estava comemorando, eu falei, espera que eu não sei, que eu preciso ver o que aconteceu, porque talvez eu desclassifique ele. E aí ele já falando para a televisão, desclassificação, desclassificação. Mas ali, quando ele me pôs o microfone, eu quis explicar uma coisa que as pessoas já estavam com aquela ideia que eu errei, que não adiantava falar nada ali que me ajudasse. Então aquilo foi bem constrangedor para mim, mas como todo atleta ou lutador, samurai, vamos enfrentar e vamos embora. Porque aí se eu tivesse me acuado ali, eu não teria arbitrado a última luta e teria acabado a minha carreira ali. O que eu foco mesmo é na regra e no ser correto. Eu não me importo o que as pessoas vão falar. Lógico que todo mundo tem receio, todo mundo tem medo do que as pessoas vão falar, mas isso não me direciona a fazer qualquer coisa diferente. Eu mesmo sabendo que as pessoas vão falar ruim, vão me xingar, eu tenho que fazer o que é correto. Eu estou há 17 anos no UFC. Então, assim, as pessoas, quantas pessoas não querem estar lá dentro? Né, entrar às vezes é até fácil, mas se mantém lá. E para você estar com uma história de 17 ou quase 18 anos no UFC, então quer dizer que eu sou mais correto do que eu erro. Né? Hoje eu ainda sinto nervosismo, que a gente não quer errar, mas já é uma coisa bem normal para mim. Uma coisa que sempre me inspirou foi um filme do Kevin Costner, que era Dream of Fields. Não sei como é que é em português, mas ele tinha um sonho de montar um campo de beisebol na casa dele. E era um profissional que tinha medo. Quando ele entrava dentro do estádio, ele olhava aquele público e ele se fechava, né? Como muitos atletas hoje precisam trabalhar muito a cabeça para fazer isso. E chega no meio do filme, ele entra no estádio e ele entra num transe, no subconsciente, ele fecha e faz um vulto no filme, faz... Então aquilo fica todo fora de foco. E é o que eu faço hoje, eu me concentro antes, eu não gosto nem de sair do hotel no dia da luta, eu entro no octógono, eu bloqueio tudo que está fora, eu fico centralizado, focado dentro do octógono. Isso me ajuda muito a ter mais confiança e foco, né? Porque se você ficar preocupado que tem 3 milhões, 4 milhões de pessoas te assistindo na TV, mais 20 mil pessoas no estádio gritando, xingando sua mãe, xingando não sei quem, se você se preocupar com isso, você acaba cometendo mais erros do que você deveria. Então eu já não ligo mais para isso, eu bloqueio. Já me peguei às vezes sem foco, por isso que às vezes a gente dá uma titubeada, porque a gente já perde o foco, mas se você se concentrar, você consegue. Arbitragem eu só vou parar quando eu não puder mais me movimentar lá dentro. A hora que eu começar, minha cabeça começar a errar, quando eu começar a me ficar mais lento, eu tenho que parar. Mas isso é uma paixão que eu gosto, eu tenho prazer de estar lá. Não é um trabalho para mim. Lógico que me expõe, me dá, né, muita visibilidade, me ajuda muito abrindo portas para os meus negócios, mas é uma coisa que eu faço sorrindo. É
Antigamente, meus amigos, alunos, falavam assim, ah, faz um sinal para mim, falando que para eles saberem que eu estava fazendo um sinal para eles, eu fazia heavy metal, né, hang loose. E um dia minha filha e meu filho perguntaram, pai, faz um sinal para mim. E quando chegou na hora que eu não vou fazer um heavy metal para meus filhos, eu fiz um coração. Aí deu uma mídia, né, positiva entre as crianças e as mulheres e negativa entre os lutadores e os homens. Né, me chamaram de viado, restart. Mas aí que eu fiz mais, porque a mídia é mídia, né? Então eu faço coração hoje para a paz, para o amor e a bondade de todo mundo.